Salve galera, pra quem não me conhece, sou o Douglas F da Boêmia e hoje vai ter desafio. Desafio? Como assim? É. Cinquentinha e cem, quero ver quem consegue fazer também. Chega junto, sem muita delonga, se inscreve no canal, deixa like e bora lá. Vamos começar. Peguei, 15. Já foi 15. Galera, quero ver quem consegue fazer 50 pull-ups também. E na sequência já vamos partir para um chance. Seis, 7, 8, 19, 20. Tinha o máximo que dava logo na primeira. Agora vai começar a falhar. Só falta 30. 21, 22, 23, 24. Quase metade. O braço já tá começando a moer. Se esquece de inscrever no canal, comenta aí quem consegue fazer também. 5, 6, 7. Cara, um punk. 30, falta 20, vamos que vamos, estão ligados, estourando, o braço já tá moendo aqui, tem 1, tem 2, 33, vamos lá, agora acabando. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho. Vamos fazer bater aí os mil likes dessa vez, hein? Vamos que vamos. 4, 5, 6. Tem 8. Agora eu vou começar a falhar. E aí, quem tá conseguindo fazer? Quero ver quem consegue bater esse desafio aí. 9, 40. Só 10. 10zinha. Vamos que vamos. 1, 2. Graças a Deus, tá falhando. Eu tô em 42, só falta 8. 44. Só 6. Se inscreve no canal, chega junto e vamos cada dia crescer mais e mais, hein, família? 5, 46. Chegando no final da primeira etapa. Quarenta e oito. Tô acabando. Só mais 2. 49, 50. Parte 1, chega a parte 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5,
Adivinha quantas vão ser? 100. Cheguei, primeiro quarto. 25 movimentos. 6, 7, 8, 9, 30, 31, 2, 3, 4, 35. Tá ficando cada dia melhor esse treino aí. Seis, sete, oito, nove, 40, 41, 42. Quase chegando na metade, 42 já. Três, quatro, 45, 46, 47, 47, quase chegando na metade. Quarenta e oito, 49, 50, 51, metadinha já garantida. E vamos que ainda não acabou, hein? Se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like. E quero ver quem consegue bater também. 52, 53, 54, 55, 56. 56 já, hein? O braço já tá moído, mas não vou desistir, mano. Vou finalizar isso aqui. 62. 62. Não esqueça de se inscrever no canal. Comenta aí o que vocês estão achando. 68 já. Quase acabando. Só que não. Vamos que vamos. 69, 70, 71, 2, 73. Falta só 27. Parece só, né? Só que é muita coisa. 74, 75, 77. 78. Isso já tá moído. O braço tá moído. O ombro. Fora minha determinação, tô agora acabando. 79, 80, 81, 82, 83. Agora é coração, mano. Quem quer mais? Quase no final. 89, 90, 91, 92. Quase acabando. Só mais 8. Só 4. Quero ver quem consegue fazer também. 7, 8, 49, 100. Galera, foi punk. Vai conseguir bater aí 50 pull-ups e 100 push-ups. Vocês estão ligados, né? Não se esquece, antes de tudo, se inscrever no canal, deixar o like, comenta bastante, marca todo mundo. E quero ver quem consegue fazer esse desafio, porque vocês estão ligados. Footwork, pesado, história.